Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, tô atravessando a cidade agora. Vamos gravar aí até acabar a bateria da câmera, que eu acho que vai acontecer primeiro do que eu chegar no meu destino. Estamos com um Peugeot 206, só o cano, coisa boa. Ó, um mob roxo, da hora. Se você é novo no canal, já clica no botão inscrever-se aí pra acompanhar esse projetinho, que vai ficar muito louco. E é isso aí, vamos que vamos. Para quem está curioso quanto à opção do setup de escapamento, ele está sem catalisador, ele não tem abafador intermediário, né? O Peugeot não vem, e sem abafador final. Então tá direto. Coisa boa, do jeito que a gente gosta. Por mim podia estar mais alto ainda, principalmente mais encorpado, né? Mas tudo bem. Achou mesmo que ia sair na minha frente. Um pouquinho de trânsito aqui, se bem que esse horário é bem tranquilo, né? Hoje é sexta-feira. Mas esse cara da Saveira é folgado, hein? Quis sair na minha frente aquela hora, tá vindo querendo se enfiar nos cantos aqui, não vai passar, amigo. Se você tá com pressa, imagina eu. Mas não é possível, todo dia que eu passo aqui tá fechado. De manhã era feira. Agora estão... pelo menos passa aqui o carro, beleza. Ó, a motona que vai passar aqui do lado. Da hora. Isso aí é da hora, hein? Ó, outra Harley. Da hora. Deve estar andando junto, né? Da hora. Cara, são 12h40.
Saudade de quando essa avenida aqui era o México. Não tinha trânsito, não tinha nada. Quem tá no postinho ali, ó. Não sei se a câmera pegou. Um GTI de 350 de roda ali. O GTI que a gente puxou contra o Golf que a gente alugou aquela vez, enquanto ele ainda era original, né? O legal da gente que tem carro mexido e tal é que, tipo, qualquer um que vê sabe quem é, né? Isso é muito louco. Vai dar, droga. Ai, ai. Se não tivesse câmera ali até dava, hein, galera. Legal que o celular não desbloqueia, né, com a câmera na cara. Se eu não me engano, vai abrir aquele semáforo ainda, pra depois abrir esse. Espero estar enganado, mas eu acho que é. Nossa, abriu aquele outro ainda. Na cidade de vocês também é demorado um semáforo assim, tipo... Beleza, aqui é um cruzamento e tal, mas geralmente aqui na cidade os semáforos eles ficam
geralmente o dobro ou o triplo do tempo fechado do que aberto. Então, tipo, que nem esse aqui, a gente fica uns 2 minutos parado, tipo 1, 2 minutos, e ele abre, sei lá, 15 segundos, alguma coisa assim. Vamos ver. Aí, ó, 20 segundos. Terceira delete. Terceira ela tá pulando às vezes. É só a terceira. Nosso amigo caminhão aqui vai pra onde? Olha a vidraçaria aí, vai andar ou não vai? Tá vendo, ó? Não, vamos ver até onde ele vai. Ele já me viu no retrovisor, já me ouviu. Tem ninguém na faixa da direita. Bom, ninguém na faixa da... Vocês estão vendo alguém na faixa da direita? Ah, vai entrar aqui, né? Por isso, aí pode vir devagar. Desde lá de trás. Nossa, eu não vi aquele Celta. Se eu não tiro o pé, o Celta não entra não, porque o Peugeot tinha buscado. Deu sorte, Celtinha, deu sorte. Olha o câmbio balançando. É normal isso aí, donos de Peugeot? Deixem nos comentários. Olha o GLI. Nossa, coisa linda demais. Mas é isso aí, galera. Vou fechar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu gostei. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E vamos terminar o vídeo com essa belíssima M3 aqui, ó. Coisa linda. Então é isso aí, galera. Valeu e até o próximo vídeo. Falou!